O início do segundo semestre forense de 2020 do Superior Tribunal de Justiça foi marcado pela sessão da Corte Especial, feita por videoconferência e disponibilizada no canal do STJ no YouTube. A abertura da corte foi feita pelo ministro João Otávio de Noronha, presidente do STJ, que apontou um recorde no número de processos recebidos durante o plantão do meio deste ano. Quando olhamos a evolução histórica, nós vamos ver que no Superior Tribunal de Justiça nós começamos com 300 processos de plantão. Foi crescendo ano a ano e este ano chegamos a mais de 10 mil. A Corte Especial teve na pauta de hoje mais de 30 processos. Ao longo do segundo semestre de 2020, questões jurídicas relevantes estão na pauta do Tribunal. Entre elas, deve ser retomado na quarta turma o julgamento que discute se condomínio residencial pode proibir a oferta de imóveis para aluguel por meio de plataformas digitais, como o Airbnb. Já a sexta turma poderá concluir o julgamento do habeas corpus, no qual se discute a interpretação de novidades trazidas pelo pacote anticrime. A defesa busca o reconhecimento de que a progressão de regime para crimes hediondos deve ser regida pela Lei de Execução Penal. E a primeira sessão deve analisar o conflito de competência que discute qual foro deve julgar a ação popular contra o presidente Jair Bolsonaro e o ministro do Meio Ambiente, Ricardo Salles. A ação busca que eles sejam responsabilizados pelos danos ambientais decorrentes da falta de providências adequadas para enfrentar o derramamento de óleo nas praias do Nordeste. Vale lembrar que voltam a correr, a partir desta segunda, os prazos processuais, suspensos desde 2 de julho.